come to the school, boy, we ride. We gotta get paid. No cheating, no weeping, no sleep till we die. It won't bring you back now, so why would we cry? Get it. Let's go. Let's get it. All my people turned out to be with it. Let's go. Let's get it. I'm the blueprint, so you had to get it in. Let's go. Let's go. Filho. E aí, mãe? Agora não sabe mais bater na porta não, dona Laura? Eu bati. Você que não ouviu. Quê? Ô, Dante, tira isso daí, vai, pra gente conversar. Tanto tempo nesse jogo. Mãe, mãe, qual que é? Eu tô de férias, você é que veio pra cá trabalhar. O que que você quer? Nada. Nada. Só vim dizer boa noite. Boa noite, então. Nossa, Dante, por que tanta agressividade? Mãe. Eu não gosto quando você atrapalha quando eu tô jogando. Isso daqui demora. E tem gente lá que precisa de mim. Lá? No mundo virtual, você quer dizer? Sabia que você não ia entender. Tá bom, Dante. Eu entendo. Só não vai dormir tarde, tá bom, filho? Acabou? Boa noite. Dante.
Dante? Dante? O que foi? Você não tá comendo, vai esfriar. Comida fria também é bom. Você gosta de frio? Eu perguntei se você gosta de frio. Ai, mãe, frio, quente, tanto faz. Esse lugar é bonito, né? Sei que... qualquer dia desses a gente podia sair, caminhar, dar uma volta. O que você acha? Legal. Então você vai? E mãe, o que foi? Qual que é? Como qual que é, Dante? Ô, filho, eu tô tentando conversar com você. Você não larga esse celular. Não consigo entender. Entende o quê? Que a vida real é um saco. Como assim a vida real é um saco? Dante, eu fico preocupada com você. Você não tem amigos. O tempo inteiro imerso nessa tecnologia. Mãe, eu tenho amigos, tá bom? Tenho vários amigos virtuais. Gente, que é isso? Mas isso não é saudável. Amigos virtuais. Você precisa sair. Você precisa ver gente da sua idade. Ver gente. Tomar um pouco de sol. Sol? É, sol. Tá bom. Dante. Dante, onde é que você vai? Satisfeita? Quer saber, dona Laura? Perdi a fome. Mudança de humor e comportamento. Perde a noção do tempo quando conectado. Nomofobia, transtorno do século 21. Alô? Laura? Oi, Selena. Tudo bem? Tudo bem? Eu não recebi notícias suas nos últimos 2 dias. É, pois é, que eu tentei ficar um pouquinho offline. Mas
mas alguma novidade sobre o livro? Você já decidiu o título, os novos textos? É, então... Naura, você tá me ouvindo? Tô ouvindo, sim. É que eu não terminei ainda, Selena. É, eu tive uns probleminhas com o Dante. E ele tá bem? Tem alguma coisa que eu possa ajudar? Tá bem, sim. Eu acho que é só uma fase. Eu não quero te pressionar, mas... os prazos estão terminando. Eu não quero tomar mais seu tempo, então um abraço. Tá bom. Outro. Tchau. Mãe! Bom dia pra você também. Levantou cedo hoje. Ah, tá. Ó, a internet caiu. Eu sei. Então faz alguma coisa. Tava no meio do meu jogo. Eu desliguei. Você o quê? Eu desliguei. E temporariamente eu bloqueei os nossos celulares também. Mas por quê? Por que que você fez isso? Você tá louca? Filho, não fala assim comigo. E como é que eu vou falar com você? Você tá destruindo a minha vida. Muito pelo contrário. Eu quero que você tenha uma vida. Olha pra você. Você não é mais o Dante que eu conhecia. Você tá se fechando nesse mundo cada vez mais e você não percebe. Olha, você não sabe de nada, tá? Essa é minha vida. E eu faço o que eu quiser com ela. Isso não é viver. Você é controlado por esse aparelho, por esses jogos. Olha a sua volta, meu filho. Você tá perdendo os melhores anos da sua vida. Trancado dentro de um quarto sozinho. Meu! Eu te odeio. Eu te odeio muito. E eu te amo. Eu te amo muito. Eu sempre te amei e eu sempre vou te amar. Você pode não acreditar, mas tudo que eu tô fazendo é pro seu bem. Quer saber? Cuida da sua vida! Esquece a minha! Essa maldita natureza! Por que que não vem você respirar esse ridículo arburo? Por que que eu tenho que respeitar a merda da sua opinião e você não escuta a minha, hein? Por que você não me deixa em paz? Ah! Filho, Dante, você precisa comer alguma coisa, toma. Ô, Dante, até quando você vai ficar sem falar comigo? Isso não tá certo.
Oi. Você pode me ajudar? Claro. Cuidado. Obrigada. Eu sou a Aurora. Dante. Eu... Por que eu nunca te tinha visto por aqui? Bem, até ontem, claro. Você parecia nervoso. Aquilo. Eu acho que eu precisava colocar algumas coisas pra fora, sabe? Cuidado. Você não respondeu a minha pergunta. Que pergunta? Ah, tá. Lembrei. A parada do porquê você nunca me viu aqui antes. Uhum. Eu acho que eu gosto de ficar em casa, sabe? Eu não sou um cara que sai muito. Eu sempre fico meio isolado. Que pena. A vida é um sopro, sabia? Você deveria aproveitar mais. Mas eu aproveito, eu faço coisas. Sei lá, sabe? Aqui é muito silencioso. Você não gosta do silêncio? Passa muita coisa na minha cabeça. Posso sentar com você? Uma vez, eu ouvi uma história de um homem chamado Elias. Ele estava muito irritado, com o coração cheio de rancor. Deus tinha dado uma missão para ele, para falar para as pessoas deixarem de ser idólatras. Mas as pessoas não queriam ouvi-lo. Mas mesmo assim ele falou. E mostrou que elas estavam erradas. Idólatras? Ah, você sabe. Quando alguma coisa tome seu tempo e comece a valer mais que Deus. E até as pessoas que estão por perto. Essas pessoas eram teimosas. E ele estava chateado com isso. Então ele subiu no monte e começou a falar: eu sou um fracasso, eu sou um fracasso. Como é que ele disse mesmo? Escuta, é sério. Tá bom, desculpa. Deus então mandou um vento forte que rachou até as pedras. Mas Deus não estava no vento. Depois, um terremoto. E logo em seguida, o fogo. Mas Deus não estava nem no terremoto e nem no fogo. Foi quando ele sentiu uma brisa com uma voz suave. Você não entendeu? Não. Desculpa. O silêncio também fala. É isso.
Dante. Filho, eu queria... Mãe. Agora não. Nossa. Mas eu só queria... Você não tem um livro pra escrever? Um trabalho pra você entregar? Deixa a minha vida em paz. Dante. Não fala assim comigo. Você tá sob o meu teto, sou eu que pago as suas contas. Uhum. Você que paga as minhas contas, eu tô sob o seu teto, e o que mais? O que mais você quer jogar na minha cara, hein? Fala! Que eu sou sua mãe, me respeite. É só o que você fez. Dante! Aurora! Aurora, espera! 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 Não devia ter visto aquilo. Desculpa. Não. Não é pra mim que você tem que pedir desculpas. Você não entende. Minha mãe destrói tudo que eu gosto. Não foi isso que me pareceu. Agora você não sabe de nada. Esse é um problema meu com a minha mãe e eu vou resolver. É que ela fica pegando no meu pé, ela enche meu saco. Eu sei que você também deve ter problemas com a sua mãe e eu com certeza acho que a sua mãe é melhor que a mim. Eu tive. Passado. E eu daria tudo pra tê-la por perto de novo. Mesmo que se fosse dando uma bronca. Porque eu sei que ela fazia isso pra ser uma pessoa melhor. Então, se você quiser continuar conversando comigo, vai lá e se desculpe com sua mãe. Tá bom. Eu vou. Pode conversar. Aurora, eu sinto muito pela sua mãe.
Eu perdi meu pai quando eu era um bebê. Você mora com seu pai? Eu virei órfã no começo do ano. Meus pais morreram de Covid. Eu tenho vivido com minha tia. Ela foi a única pessoa que me sobrou. Tá tudo bem. Tive a chance de dizer pra eles o quanto eu os amava. E eu ouvi o mesmo. A morte não é o fim, sabia? Se a gente fizer as escolhas certas, a gente pode rever as pessoas que a gente ama e que não estão mais aqui. Aurora, eu... Dante, não fale apenas. Demonstre. Antes que seja tarde. Eu vim aqui te dar isso. Aurora, elas são lindas. Você não pode aceitar elas. Tenho certeza que elas significam muito pra você. Significaram. E me ensinaram muito. A voz do silêncio, né? É isso. Você entendeu. Thank you.
Dante. Mãe. Oh, filho. Eu... Você tava de novo. Não. Olha, as nossas gerações são muito diferentes. Eu sei, mas é que eu... Calma. E o que eu quero te dizer é que... vai ter muita coisa que talvez você não vai entender. Mas, mãe, pra mim e pras pessoas da minha idade, isso daqui importa. Eu sei. Vem cá. Você pode achar que eu não entendo, porque eu tô velha. Mas não é isso, sabia? Filho, é sobre o tempo. Ele passa tão rápido. As coisas podem mudar, sim. Eu sei, claro que podem. Mas o tempo não. Oh, meu filho, o tempo passa para todos. E um dia você vai olhar para trás. Você vai ver que você perdeu tanto tempo. E você pode não acreditar hoje. Mas não tem como voltar atrás. Entende? Eu sei. Eu não estava julgando. Como não? Vem cá. Silêncio pode dizer mais que palavras. Em um mundo tão barulhento, com tantas vozes que querem nos mostrar direções diferentes, ouvir a voz do silêncio é libertador. Como uma brisa suave. Eu até me sentir e entender.
coisas muito maiores que nós. O silêncio também fala. Ele tem muito a nos dizer. Eu te amo.